Se liga aí, galera, se prepara pra escutar um pouquinho da minha história, o trechinho eu vou contar. Reduto da caveira, forma grossa, Paraná, é o berço dos guerreiros e eles que eu vou falar. Tem os caras do Malta, do nosso, do Jiu-Jitsu, tenta me olhar, tem o Rubio, o Lutão, meu filho. Os caras são os empadrão, cuidado, se não vou me deixar logo o batalhão.